Olá, eu sou Fabrício Venâncio e esta é mais uma reprogramação mental repleta de afirmações positivas para te ajudar a atrair dinheiro e prosperidade para a sua vida. Você sabe que afirmar a si mesmo diariamente o que você deseja é uma forma de sintonizar sua energia com a realidade desejada. E na verdade, não existe falta de nada na vida de uma pessoa. O que existe é a falta de consciência. E esse áudio tem como objetivo relembrar que você já nasceu próspero. Agora lembre-se, essa ferramenta não é uma fórmula mágica. Sendo assim, entre em ação quando vierem ideias e planos que possam te levar ao resultado esperado. Essa reprogramação com certeza irá te ajudar a mudar a sua mentalidade. Mas para que você tenha mais dinheiro, como já dito, é preciso que você entre em ação. Por isso te convido a conhecer o nosso treinamento, onde você aprenderá a fazer dinheiro pela internet, trabalhando uma hora por dia e usando apenas o seu celular. Para saber os detalhes, clique no link que está na descrição do vídeo ou no primeiro comentário. Agora, vamos começar. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. Cinco. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Sete. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. Sete. O dinheiro é uma parte importante da minha vida. E dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar as minhas finanças. Sim, o dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Atenção, me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar as minhas finanças. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Atenção, me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar sete. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Zero.
há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida e me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar as minhas finanças. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida e me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar as minhas finanças. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar as minhas finanças. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida.
Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Eu me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Eu me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Eu me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. 2-0
Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. E abro a prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar as minhas finanças. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida e abro a prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida e abro a prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida e abro a prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida
e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar as minhas finanças. 2. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo ou novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo ou novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida e abro a prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo ou novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida e me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo ou novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida e
e abro a prosperidade ilimitada. 7. O dinheiro é uma energia. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Oportunidades. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida
e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Eu me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar as minhas finanças. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Eu me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro suficiente para eu criar. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Para custear as minhas despesas. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Eu me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar as minhas finanças. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Eu me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida.
Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. Minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou de tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar as minhas finanças. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida e abro a prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida e abro a prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou o tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar as minhas finanças. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida e abro a prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar as minhas finanças. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente.
há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. 5. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para mim e abro a prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. Minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar as minhas finanças. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. E eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e abro a prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar as minhas finanças. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. 5. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. 7. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. 5. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e abro a prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar as minhas finanças. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e abro a prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida.
sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida e me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida e me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida e me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações.
Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Atenção. Se abro a prosperidade ilimitada. Zero. O dinheiro é uma energia. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Oportunidades. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Para custear as minhas despesas, eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida. E dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade ilimitada. O dinheiro é uma energia. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro suficiente para criar. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar as minhas finanças. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. E abro a prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida
e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida e me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida e me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida e me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida e me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida.
Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. Sim. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Para custear as minhas despesas. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar as minhas finanças. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida e me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar as minhas finanças. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida e me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro suficiente para eu criar. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Para custear as minhas despesas. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente.
Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Eu me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. Sim, a minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar as minhas finanças. Sim, o dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Eu me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar as minhas finanças. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. E abro a prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. E me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém.
Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar as minhas finanças. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida e abro a prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e abro a prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar as minhas finanças. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e abro a prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar as minhas finanças. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. 5.
Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. E me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância.
O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo ou novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida própria. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo ou novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida própria. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo ou novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo ou novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e me abro à prosperidade ilimitada.
sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. 2. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. 2. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. 5. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e abro a prosperidade ilimitada. 7. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. Minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Para custear as minhas despesas, eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 7. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. 7. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. 7. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. 8. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. 7. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e abro a prosperidade ilimitada. 5. Dinheiro é uma energia. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. 4. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. 5. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. 5. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. 7. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e abro a prosperidade ilimitada. 7. O dinheiro é uma energia. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso.
O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. E me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza.
Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Eu me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. Sim, a minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar as minhas finanças. Sim, o dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Sou grato e muito feliz.
Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida e abro a prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo ou novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida e abro a prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo ou novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida e abro a prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo ou novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e abro a prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso.
7. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. E eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e abro a prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. E eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida e abro a prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e abro a prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e
me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundante. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida e me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida própria. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida
e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar minhas finanças com sucesso. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e abro a prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida.
Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro suficiente para há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a riqueza. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e atenção. Me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente.
há dinheiro suficiente para eu criar uma vida grato e zero feliz por isso. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para mim. Minha atenção e me abro à prosperidade ilimitada. 4. O dinheiro é uma energia. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. Minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar as minhas finanças. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. E me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro suficiente para eu criar. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. Cinco. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém.
7. Eu consegui 4, segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas 5, oportunidades na minha vida 2, para criar prosperidade 0, e abundância. 7. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo 8, e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar as minhas finanças. 5, o dinheiro é uma energia que pode ser 0, utilizada para criar um novo mundo 7, com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida prosperada. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. Minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. 5. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar as minhas finanças. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. 4. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. E muito feliz por isso. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. 4. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. E abro a prosperidade ilimitada. 0. O dinheiro é uma energia. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar 7. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. 0. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e me abro à prosperidade ilimitada. O dinheiro é uma energia. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar as minhas finanças. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações.
Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. 7. Me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. 2. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. 2. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. 5. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para mim. Me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. 7. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Me abro à prosperidade ilimitada. 5. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. 4. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 5. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. 5. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. 7. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. 5. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. 4. Me abro à prosperidade ilimitada. 8. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. 0. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida
e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida própria. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Me abro à prosperidade ilimitada.
Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Me abro a prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Para custear as minhas despesas, eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Me abro a prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Me abro a prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso.
O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e abro a prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. Minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e abro a prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e abro a prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e abro a prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza.
Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Para custear as minhas despesas, eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. 2. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. Minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera.
Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Zero. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida. Eu me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. Sim, a minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar as minhas finanças. Sim, o dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar as minhas finanças. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sim, sou grato e muito feliz por isso.
eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações.
Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e abro a prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. Minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e abro a prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e abro a prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e abro a prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida
e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para a minha vida e me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar as minhas finanças. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida própria. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar as minhas finanças. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. E me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida.
Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e abro a prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente.
5, 2, há dinheiro suficiente 6, para 6, eu criar 7, uma vida própria. 7, 4, eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Me abro à prosperidade ilimitada. 7, o dinheiro é uma energia. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso
para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. Minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Para custear as minhas despesas, eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro suficiente para eu criar. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Para custear as minhas despesas. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. Sim, a minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar as minhas finanças. Sim, o dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente.
Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida prosperada e certo. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. Minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou de tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar as minhas finanças. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. E me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Eu me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar as minhas finanças. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida.
Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo ou novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para mim. Me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo ou novas oportunidades. E eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo ou novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo ou novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações.
Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. Minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. Minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar as minhas finanças. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. Sou capaz de administrar as minhas finanças. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida própria. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. Me abro à prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida
e dou-lhe o tempo e a atenção que ele merece. Sou capaz de administrar as minhas finanças. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida. E abro a prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e abro a prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera e muito feliz. Eu ganho todo o dinheiro que preciso para custear as minhas despesas e ainda sobra para fazer doações. Eu sinto uma enorme gratidão por toda a abundância que flui para minha vida e abro a prosperidade ilimitada. Sou próspero e sou grato por todas as coisas boas da minha vida. Eu sou capaz de administrar as minhas finanças com sucesso para alcançar a riqueza. Há dinheiro em abundância para todos. A minha prosperidade não irá atrapalhar a ninguém. Eu consegui segurança financeira em minha vida. Sou grato e muito feliz por isso. Eu encontro muitas oportunidades na minha vida para criar prosperidade e abundância. O dinheiro é uma parte importante da minha vida e dou-lhe o tempo e atenção que ele merece. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber dinheiro abundantemente. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera.